Oi para todo mundo que acompanha o canal. O último vídeo aí do canal foi eu indo na van, comprando a cortina. Eu não mostrei eu indo, né? Mas mostrei para vocês as comprinhas, o tapete, a cortina. Muita gente falou assim: Mari, a cortina vai desamassar. Então eu não troquei, tô esperando lá. Ela tá desamassando aos pouquinhos. E também, a hora que fizer um sol bem forte, eu vou colocar ela ali, que também deram essa dica. Muito obrigada a todo mundo que comentou. Eu tô meio assim, que eu tô muito gripada, muito mesmo. E eu tô agora à tarde, eu tô bordando. E eu continuei gravando aquele dia, só que eu perdi alguns vídeos e eu fui editar, eu não achei os vídeos. Então eu vou mostrar pra vocês, aqui agora na sequência. Vocês estão ouvindo? Vou pôr pausa pra esperar esse povo acabar isso aí. Pera aí. Gente, eu vim aqui, fechei tudo porque tá difícil. Aqui parece que eu comecei a gravar, eles estão ligando os barulhos. Tem construtores mexendo em casas aqui na rua, tá? Essas coisas assim. Então anda bastante barulhento aqui a rua, esses barulhos de ferramenta. Mas então, aí eu vou deixar aqui para vocês o que que eu comprei depois. Eu só comprei um tapetinho de porta, uma anteninha e meu marido comprou uma ferramenta, mas eu vou mostrar para vocês, tá bom? Agora à tarde eu tô aqui bordando. Então, aí eu ia editar esse vídeo, mas cadê o restante do vídeo? Não achei. Eu vou colocar aqui só para mostrar as coisas e vou gravar o meu dia de hoje assim e edito para vocês, junto tudo e edito, tá? Hoje vai chegar um armarinho que eu comprei pro meu banheiro. É muito simples, foi o mais barato que tinha, mas é só porque eu não aguento mais aquela pia. Então, é só por esse motivo. Aí vai chegar um armarinho, mas eu acho que também vai se comportar bem no meu banheiro, porque ele é pequenininho, é o que eu preciso no momento. Não pode ser um armarinho muito grande, meu banheiro é pequeno. E como eu não vou pôr, futuramente eu quero colocar mármore. Não sei se eu vou fazer armarinho planejado embaixo, porque eu não sei. Mas enfim, o mármore futuramente é certeza. Mas como eu sei que vai ser um futuro ainda longe, então eu quis comprar um quebra-galho para agora, pelo menos para eu ficar um pouco mais satisfeita, porque eu sei que o mármore vai ser longe mesmo. Se fosse daqui 6 meses, um ano, aí eu até nem ligaria, mas eu acredito que vai demorar bastante. Só quando eu tiver fazer minha cozinha aqui, for colocar a pedra da cozinha e tal, aí eu já coloco tudo junto. Eu acredito que vai ser assim. Então, como eu acredito que vai demorar bastante, eu decidi trocar o gabinete, a pia, colocar esse armarinho até para tirar aquela tipo fruteira que tem lá, que não é uma fruteira, mas é um armarinho multiuso de plástico que fica lá com as coisas do banheiro e eu acho que fica aparentando muita bagunça, sabe? Então, a hora que chegar, eu mostro para vocês o armarinho. Meu esposo, eu acho que só vai colocar na folga dele. E falando, meu esposo é alguém que assiste o canal, desculpa que eu esqueci o nome agora, comentou que eu tenho que agradecer que ele sempre faz as coisas que eu quero, né? E realmente é verdade, tem marido que não faz e o meu sempre faz. Mas é assim, as coisas que eu mais peço para ele, essas coisas assim de cor que vai ferramenta, que corta, que não sei o que lá, porque, ai gente, eu gripada, eu fico pior do que eu já sou de ficar sem ar. Porque ele não tem tempo, né, de me ajudar muito, então eu fico pedindo mais essas coisas. Bom, deixa eu mostrar para vocês o que que eu tô bordando. Eu tô bordando do piquenique e olha aqui para vocês verem. Demora 77 minutos, mais de 1 hora para bordar esse desenho. Ui, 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 desculpa, porque ele tem muita cor. Muita cor não, muito ponto. E hoje eu cortei 400 folhas de entretela, porque tava me irritando toda vez que eu ia usar, minhas entretelas tava acabando, as cortadas. Eu falei, eu vou cortar um monte, quero ver esse negócio acabar agora. Porque é ruim, você tá ali costurando no meio do serviço, você vai pegar e vai colocar um tecido para bordar, não tem entretela. Aí você tem que ir lá cortar a entretela. É ruim ficar parando para fazer isso, sabe? Aí eu fui lá e cortei um monte. Fiz isso hoje na parte da manhã. E também fiz uns bordadinhos já, que tá aqui, ó. Fiz esse amarelo, esse aqui do Speed Chef. Eu fiz um outro também, cadê, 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 cadê? Esse aqui que é um pouco mais vermelho, parece, é vinho, tá vendo? Vinho com vermelho. Ai, meu esposo colocou aqui pra mim. Gente, um ganchinho soltou daqui, eu vou ver se ele coloca.
E a minha filha que colocou essas tesouras aí. Então ficou assim agora, ó. Quem perguntou, acho que alguém perguntou, eu respondi, mas para quem quer saber onde que eu comprei essas placas, eu comprei no Mercado Livre, tá bom? Eu não lembro, gente, quanto foi, não lembro, foi cento e pouco. Mas foi no Mercado Livre. E meu marido que comprou também, eu pedi para ele comprar, não sei nem o link, enfim. Mas é Mercado Livre, digita aí placa de Alcatex que vai aparecer um monte de opções para vocês. E hoje eu não sei se eu vou costurar, porque gente, eu tomei Dorflex, que eu tô com a minha cabeça doendo, corpo doendo por causa da gripe. Essa noite eu não dormi bem. Gente, pra vocês terem noção, é que agora à tarde eu melhorei um pouco de questão. Meu olho tava tudo inchado aqui. Uma hora atrás, de tanto que tava saindo lágrima, eu acho que é porque o tempo começou a esquentar de novo, aí eu comecei a melhorar um pouco, não sei, enfim. Sei que meu olho tava saindo tanta lágrima, de noite eu acordei um monte de vez com a cabeça doendo, de gripe, sabe, corpo ruim, mas fazia muito tempo que eu não pegava gripe, e se Deus quiser eu já vou melhorar e bola pra frente, né? Olha eu falando horrores de novo. Bom, gente, eu vou. Ah, deixa eu mostrar pra. Eu tava pintando uns quadrinhos aqui, ó. Umas moldurinhas de preto para colocar imagens, para colocar enfeitando aqui. E eu comprei essa tinta aqui, que é preto brilhante. Eu não quis fosco. Ui, ui, ui. Tinha fosco também, mas eu não quis o fosco. E é isso. Tô pintando os quadrinhos, eu vou pedir pro meu esposo imprimir umas imagens para mim no papel cartão. Não, papel foto, que eu vi que tem uma cyber. A minha vizinha me contou que tem uma cyber aqui, que ela tá imprimindo umas coisas pro aniversário do filho dela, que é barata. Nossa, acho que o tempo tá fechando de novo. Umas nuvens tudo cinza. Credo. Aí é barato e eles fazem com papéis foto, não é só folha sulfite, entendeu? Folha adesiva, se você quiser imprimir adesivos, um monte de coisa. E sabe quanto que eles cobram a folha, gente? A folha, você pode cortar quantos couber, mas assim, se você for fazer adesivo, né? A folha de adesivo impressa com tudo impresso, R$ 3. Eu achei muito barato, porque ela imprimiu uma folha tamanho sulfite, tá? É uma folha assim com vários personalizados do aniversário do filho dela. R$ 3 a cartela de adesivo. Eu achei muito barato. Não sei, eu tô por fora, mas eu posso estar errada, né? Pode ser que tenha. Eu achei barato, mas é porque eu tô por fora também. Bom, gente, mas é. Ô, sossega, mulher! Mas é isso, tá bom? Aí, a hora que chegar o armário, eu mostro pra vocês. E é isso. Thiago acabou de chegar e ele passou na van porque ele foi buscar essa ferramenta aqui que ele também precisava, que é de cortar madeira, essas coisas assim, sabe? Aí ele foi buscar e eu pedi para. Aí eu pedi pro Thiago comprar esse aqui pra mim, que ontem eu vi lá e eu falei, ah, não vou comprar não, tenho muito tapete, mas eu me arrependi. Ele geralmente quando eu vou ele tá uns 49, 59 e ontem ele tava R$ 30, tinha vários modelos de cacto, preto, preto, tinha vários, sabe? Só que a gente escolheu esse. E eu comprei por mais que eu tenha muita. Deixa eu só mostrar que a última coisa que comprou também, essa antena para TV do meu quarto. Também foi 30. E eu comprei porque a Pepita tá encardindo tudo os tapetes que eu coloco aqui, ó. Ela. Encardindo não, né, gente? Eu consigo limpar depois, mas tem esses mesmos de tecido, fica bem difícil de limpar. Dá licença, Isabela. Aqui é papelão que a Pepita mordeu e trouxe pra cá. Pepita! Pepita! E ela vai lá na terra, que é onde fica a moto, tem terra. Vai lá e depois vem deitar aqui, tá vendo? Aí fica sujo, tudo sujo o tapete. Por isso que eu comprei aquele lá, porque eu vou parar de pôr meus tapetes de crochê, de tecido aqui, porque ela tá sujando muito. Então é isso. Bom, gente, enfim, o armarinho, o gabinetinho do banheiro chegou. Ele é bem pequenininho, eu vou abrir agora, tá? E depois eu vou mostrar para vocês, mas eu acredito que não vou conseguir colocar no banheiro hoje porque
Meu esposo tá trabalhando, tal, então vai ser só na folga dele. Mas eu vou mostrar para vocês como que veio, tá bom? E é isso. Olha, veio muito bem embaladinho. Aqui é a parte da pia. Ele é bem simples, tá, gente? Como eu falei, ouro mais pequenininho, tudo. E aqui tá as outras partes. Nossa, bem lacrado, bem fechado. Ai, queria mostrar. Depois eu vou ver se eu mostro pra vocês, porque eu achei que ia dar pra ver mais. Mas enfim, chegou meu gabinete. Logo eu mostro pra vocês como que vai ficar tudo no banheiro, tá? E eu vou deixar uma fotinha aqui no final do vídeo de como é esse gabinete, tá bom? Porque eu achei que eu ia conseguir mostrar mais pra vocês. Mas se eu abrir essa caixa, vai ser só peças desmontadas. Eu achei que pelo menos a parte do espelhinho e tal ia vir mais assim, dá pra mostrar. Mas enfim, vou deixar a foto. Obrigada por assistir o vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!